to the Planet of the Apes. O Grito das Asas. Versão brasileira Tecnisom, Rio de Janeiro. Quanto falta ainda? É logo ali, Judy. Vê aquelas montanhas? O acampamento dos humanoides é do outro lado. Mas temos que atravessar a planície e do jeito que os macacos colocaram suas patrulhas, poderia ser perigoso. Deve estar tudo bem, Jeff. Vejo alguns humanoides lá embaixo. Vou ver se chamo a atenção deles. Não faça isso, Bill. Olhe, lá embaixo. O general Urco em pessoa. Depressa, abaixem-se. Aqueles humanoides lá embaixo correm um grande perigo. Por que será que não fogem? Eles nem se movem. Eles não são humanoides, Jeff. Olhe melhor. Bonecos? Mas por quê? Ouçam. Parece com... Não, não pode ser. Aqui é o comandante aviador Lago. Responda, general Urco. Câmbio. Inacreditável. Um avião de caça da Segunda Guerra Mundial. Já pilotei um desses num show aéreo. Mas como é que eles conseguiram um desses? Comandante aviador Lago, está tudo pronto. Pode passar agora.